Nossa, que loot bom que tava aqui agora. Preferiu roubar minha kill e morrer. Quase ninguém aqui. O maluco entrou aqui na sede. Falta um cara ainda, velho. O cara querendo ir embora. Ah, bot, sai fora, bot. Putz. Agora vocês vão ver um monstro sair da jaula. Andezinho safadinho, atirou e queria correr. Vapo. Ah, tô tomando tiro, nem tô vendo de onde, velho.
Mentira que o cara saiu desse fogo, velho. O cara não morre pra HE, velho. Entrei olhando pra frente, velho. Eu achei que ele tinha saído daí. Vou voltar lá de novo. Isabelle, tava aqui agora, Isabelle.
Achei, Isabelle. 210 na 3x. Oi, amigo. E aí, Júnior? Sensibilidade lá no Instagram, mano. Tá seguindo o Insta lá, o Balagoa Gamer. Onde tem o cara deitado, velho? Tá de brincadeira. Ai, que Deus! Onde tem um cara deitado, velho? Brincadeira que tem um cara deitado aí. Quase 30 kills, 27 kills, velho.